O Megavit é um suplemento vitamínico em pó para cavalos atletas, potros e equinos em reprodução. Potencializa a formação de hemácias, fortalece o sistema imune e melhora a absorção dos nutrientes. Dessa forma, eleva as taxas de crescimento em potros e também melhora os índices de concepção. Para mais informações sobre o modo de uso, consulte o verso de nossas embalagens. Baixe gratuitamente o aplicativo da Integral Mix e formule a dieta ideal para o seu cavalo.